Deus diz: buscai o alimento que vos conduz à vida eterna e que permanece até sempre. O Senhor nos guia por sendas direitas, por isso não temamos nenhum mal, porque o Senhor está em todos nós, em todos os que o amam e respeitam. Habitarei na casa do Senhor para todo o sempre, para que possamos um dia entrar no paraíso. Deus nos ama e também temos que o amar. Pai eterno, Deus nosso Senhor, guia os nossos passos para os bons caminhos, para entrar no teu bondoso e amoroso coração, com alegria, no nosso dia a dia. Nossa Senhora, abençoa todos os lares do mundo. Não nos abandones, a ti te pertencemos. Tem misericórdia dos teus filhos adotivos que te amam. Estrela resplandecente, santa, derrama sobre todos nós a tua bênção. Ave Maria, estás aqui, és a nossa verdadeira amiga, o teu divino amado filho, o nosso verdadeiro amigo. Nos dá tudo de bom, não nos critica, não nos ofende, não nos quer mal, não nos tem inveja, nada de mal tem no seu precioso coração para nos dar. Pelo contrário, só tem muito amor para nos dar e muita misericórdia para nos perdoar. Fica com todos nós, Senhor Jesus Cristo, nosso grande amor. Aqui estou mais uma vez, neste lindo dia, para vos saudar com todo o meu amor, com todo o meu carinho. Aqui estamos todos nós para vos amar. Amar os nossos amigos e inimigos, pois Deus ama a todos por igual. Manda o sol, a chuva, o vento para os maus e para os bons. Assim devemos amar a Deus e, por a intercessão de Nossa Senhora, caminhemos neste novo dia de vida que Deus nos dá, com o coração nas boas obras, para sermos herdeiros de Deus e um dia brilharmos como as estrelas brilham no céu, ao lado de Deus e da Nossa Senhora. Estrelas no céu, que lindas que vós tais. Ó meu Senhor Jesus, bendito sejais. Ninguém consegue contar as estrelas, mas Deus sim. Quantas tem, Ele conta quantas tem. Tem o poder de Deus, que é grande, assim como é grande o seu amor para todos nós. Proclamemos as suas maravilhas. O Senhor jamais esquece a sua aliança. Gloriamo-nos o seu santo nome, Deus nosso Pai amado. Irmão, irmã, minha família, meus afilhados e minhas afilhadas, caminhemos sempre nos caminhos retos de Deus, porque Ele vai sempre ao nosso lado, nos caminhos para o bem. Deus só nos leva nos bons caminhos para o bem. Vamos ser felizes ao lado do nosso Senhor. Não deixemos nunca os bons caminhos, não procuremos os caminhos da escuridão para denegrir o santo nome de Jesus. Se caminharmos para fazer o mal, ao nosso lado caminha o maligno para matar a nossa alma. Meu Senhor Jesus, tem piedade de nós. E não deixes que o maligno nos ataque e nos engane para entrarmos nos labirintos dos caminhos do pecado e nos afastarmos do vosso coração, que tem que ser por nós muito amado, muito adorado, muito glorificado. O teu nome
é Jesus. O teu nome é Santo. Meu Divino Espírito Santo, que te amo tanto, cada vez quero te amar mais. Se aproxima a minha chegada para viver contigo, para ir ao teu encontro. Nesse dia, meu Deus e meu Senhor, meu Divino Espírito Santo, meu grande amor, me recebe nos teus braços. Dá-me o teu perdão, a tua misericórdia e dá-me a alegria de eu ser herdeira da tua mansão celestial, onde não existe o mal, mas sim a felicidade e a paz eterna. Amém. Maria do Carmo agradece este lindo dia com muita alegria e com muito amor ao doce coração de Jesus e a Deus nosso Senhor. Amém.